Olá, Cassiano Bittencourt. Pela abertura de mercado, um bom dia para todo mundo aqui no Investir com Sim. São 8h32 da manhã, tá? Do dia 6 de do do 2023 Eu começo com um disclaimer, o que eu falo aqui, nada mais é do que a minha opinião sobre investimento, a forma como eu invisto não é de qualquer forma, modo em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo do mercado financeiro. Isso dito. Fechamento de ontem com um dia positivo no portfólio, volume baixo novamente. Tá? A gente teve Multilaser aí em destaque com 676. É, de evolução positiva e Guararapes com 5,62% de evolução positiva. Acontecimentos, a gente tem aí poucos de ontem para hoje, tá? Minerva fazendo o primeiro embarco, embarque de Beef Jerky para os Estados Unidos. Eu adoro Beef Jerky, adorava quando, quando, quando morava no Rio de Janeiro, comia direto, era mais comum, hoje em dia é difícil de encontrar aqui no Brasil. É, PMI de serviços no Brasil caindo de 54,1%. Para 53,3 em junho, ainda expansionista, composto indo de 52,3 para 51,5 também, acima de 50, expansionista, composto, lembrando, serviços e industrial. Tá, o Irã, no movimento contrário da Arábia Saudita, e Rússia, aumentando a produção e jogada a mercado ali de petróleo. Tá, e os ativos que eu estou observando mais de perto, com base no fechamento de ontem: a PETS, a, Via, a Azul. A Clabim e o Banco Pan. Dúvida, dúvida tô sempre no Instagram. Arroba aí só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada. Mas tô sempre latindo dúvida e vale lembrar que quem aprende a pensar bolsa opera como um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e até mais tarde com análise. Valeu, galera. Beijão!